Drama curto. Aí o Nathan Shen. Vai dançar aí Landel Fall. Apresentação de Nathan Shen dos Estados Unidos. Também vai perder um ponto pela câmera. Sabe o que, eu vejo? Eu não gosto dessa música para apresentação. Ela, tudo bem, uma música orquestrada, tem a parte até vocal também, de um coro, tem
a instrumentalização da parte de sopro, de cordas, e tem a marcação forte, que até ajuda em determinado momento, dos da percussão. Mas eu acho que essa música não traz, ela não puxa o público para junto e ele fica meio perdido. Uma boa apresentação, ele fez o papel, mas o conjunto todo não me agradou. De pleno, mas de pleno acordo com você, Paulo. Eu particularmente acho que música cresce demais o programa, música certa para a pessoa certa. E na verdade, ele já entrou tenso, Paulo, a verdade é essa. E coloca uma música amorosa como essa, então ele já não trabalha muito essa parte da interpretação, ele já não é 100% com isso. Coreograficamente, falta um pouco de refinamento no que ele faz, falta acabamento nas finalizações dos saltos, observe aí onde ele acaba falhando muito durante as finalizações, falta também giro, velocidade no giro, nas piruetas, mas ele acaba impressionando pela garra que ele tem, obviamente, e a execução assertiva de alguns saltos quádruplos, que acaba subindo muito a nota técnica dele. Mas realmente, ele tem muito que arrumar ainda para o próximo Mundial, falando coreograficamente, no quesito da interpretação também, e acertar uma música coerente para o programa dele, para o estilo de patinação que ele tem. E ele está muito mais preocupado com a parte técnica do que a parte do espetáculo realmente. Isso é nítido, isso é claro. Mas, obviamente, o que ele apresentou teve uma pontuação favorável, porque foram elementos técnicos de grande valor, de peso técnico bastante alto, acaba subindo muito a nota técnica dele e acaba compensando essa falha dentro dos componentes do programa, que, para mim, isso é fatal, Paulo. Eu vou muito pelo lado, o nome do esporte é patinação artística. Esse lado artístico tem que aparecer no patinador. É isso aí. É isso aí. Muito aplaudido, atleta dos Estados Unidos, Nathan Shane. Vamos ver a nota dele, né? 189,43. Ele supera o Juan Cha, que teve 174,42. E no somatório, 282,42. O Juan Cha com 263,49. Está aí, 282,42. Ele assume o primeiro lugar. Nós vamos ter ainda a apresentação do japonês Shoma Uno. Aí ele aí, ó.